Bom dia, boa tarde ou boa noite para quem está vendo de noite. Antes de começar o vídeo, já deixa aquele likezão, coloca o dedo no joinha e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Esse motor aqui, acabamos de montar, é um 2.2 R2 da Tupic. Que se vocês que acompanham os vídeos, você viu a Tupic que a gente está modificando, né? Que era uma Tupic passageira, agora virou uma caminhonete, certo? Com chassis e tudo. E estamos aqui, ó, acabamos de montar, colocamos anéis novos, bronzina, retificamos o cabeçote, entendeu? Fizemos geral no motorzinho. Aqui tá o campo da partida, né? Inclusive, tá sem o trator e o disco ainda. Mas ela vai naquele carro ali, ó. Deixa eu dar uma mostrada no carro pra vocês lembrar direitinho aí como que é o carro ali, ó. Que é a Limotruck, que vocês já tem aí no vídeo aí. Faltam alguns detalhes, como sempre, entendeu? Ó, tá aqui, ó, a porta de correr aqui agora nova, como que é. Rapaz, ó, entendeu? É pra esse carrinho aqui, ó. É pra esse carrinho aqui, certo? Agora vamos dar uma partida no motorzinho ali, pra gente ver como que tá a situação do negócio. Que acabamos de montar ele, entendeu? Acabamos de montar, tá tudo aqui, tudo preparadinho, tudo bonitinho. Estamos funcionando aqui na bombinha elétrica, né? Que é pra teste aqui, no chão mesmo. Enfim. Deixa eu ligar aqui a bombinha aqui. Eita dificuldade. Enfim. Tá aqui, ó. Nossa ignição. Eu vou funcionar pouco porque tá sem água, né? Tá sem radiador, tá sem nada aqui. Tá até sem... Enfim. Aí, ó. 2.2. Fumaça nada, meu nobre. Fumaça nada. Ó, o motor já tá até andando sozinho. Você vê de tão bom que ficou, ele já tá até andando. E olha que nem tá com as rodas ainda e nem no carro. Enfim, faltam alguns detalhes. E eu vou estar continuando gravando vídeo depois que ela estiver andando, montando lá tudo bonitinho, entendeu? Daí eu vou mostrar o carro direitinho pra vocês. Enfim, não esquece do likezão e ativar aquele sininho, hein? E compartilha com os amigos aí que gostam de carro também, pô. Que gosta de umas modificação, que gosta de umas doideiras que nós faz aqui também, que é bem bacana. Vamos falar agora o que fizemos no motor. Fizemos o cabeçote, para quem não sabe o que é cabeçote, é a parte de cima do motor. Trocamos bronzina, de ligar a bomba aqui. Trocamos bronzina, para quem não sabe onde fica as bronzinas, fica na parte de baixo aqui, no virabrequinho. Os anéis ficam nos pistão, né? E também montamos a bomba injetora, fizemos a bomba injetora, né? Porque a bomba injetora ela tava ruim. A bomba injetora, colocamos um cabeçote do MWM, entendeu? Uma bomba rotativa, montamos com as peças do MWM a bomba, para ficar um pouco mais potente, entendeu? A bomba tá quase toda, tá reguladinha aqui. Já tá quase toda regulada. Vai regular tudo certinho quando estiver no carro, né? E tiramos os vazamentos desse motor todinho, entendeu? Tiramos os vazamentos tudinho. Tem ali o filtro de óleo. E do outro lado outro filtro de óleo. Tem o radiador de água aqui também. Alternador, tudo certinho, tudo certinho. Tá ficando chique, tá ficando chique. Aí vamos tá montando lá no carro, entendeu? Montando lá no carro e mostrando pra vocês o procedimento de como ficou as peças do antigo cabeçote, que o antigo cabeçote tava rachado, né? Tava misturando água no óleo e o carro ficava fraco. Aqui tá eu esqueci o nome desse negócio. As válvulas de admissão e escape, né? Eu peguei duas de admissão, mas admissão e escape, ou é o contrário, não sei. Tá aqui os calços do tucho, né?
do tucho, que é hidráulico. Enfim. Entendeu? E fomos que fizemos aqui tudinho no motorzinho 2.2 daqui, ó, Tupic. É o AR2 esse daqui. Espécie um pouquinho difícil de encontrar, mas com paciência e fé em Jesus que acha. Entendeu? Mas aí, ó, fizemos tudo no motorzinho. Ficou top dos top. Já era. Vou falar de novo. Eu espero que eu não precise repetir, hein? Dedinho no like. Ou Mauser, se estiver vendo do computador. Mas geralmente todo mundo vê pelo celular. Então dedinho no like e ativa o sininho que vai vir vídeos interessantes. Ainda tem que terminar o Ford. Vamos fazer uma picape num Chevrolet D60, que é aquele ali, ó. Entendeu? Vou falar sobre também a Fiat Ali italiana, que a gente fez as modificações porque tá aqui no Brasil, né? Porque... né? Enfim. Então deixa aquele dedinho no like lá pra ajudar a gente a ter um ânimo pra postar mais vídeo, hein? E espero que vocês gostem aí. Deixa aquele dedo no like. Eu sei que eu tô mendigando no like, mas deixa o dedo no like aí. E só pra não esquecer, deixa o like aí, rapidão. Falou!